A usina vai ser instalada na UPA, unidade de pronto atendimento, e também vai atender o Instituto Médico Nossa Vida, o hospital do município. Por chamada de vídeo, conversei com o prefeito Anderson Barreto e com o secretário de Saúde, Vinícius Tourinho. Em função da Covid, o aumento do consumo de oxigênio na UPA e no hospital foi superior a 500%. Além de atender a demanda, garante o fornecimento do insumo. O que causou toda essa dificuldade na e nós conseguirmos a aquisição desse oxigênio, é que o consumo foi na região inteira, foi no estado inteiro. Então, essa falta era uma falta desse insumo que seria anunciada, né, o que motivou a essa atitude assim rápida de que nós tivemos que tomar de comprar sozinho. Para o prefeito Anderson Barreto, o investimento se paga em pouco tempo em função da demanda? O investimento da aquisição da usina e da infraestrutura para a devida instalação é em torno de uns 430 mil reais. Nós seremos autossuficientes na produção de oxigênio aqui no nosso município. Esse oxigênio que nós iremos produzir ele vai atender toda a nossa demanda, tanto na unidade de pronto atendimento quanto no hospital. E a nossa estimativa é que em quatro a cinco meses essa usina já ela se pague em razão do alto consumo e da alta demanda de oxigênio que nós estamos precisando nesse momento de pandemia. Coronel Vivida já contabilizou 50 óbitos provocados pelo novo coronavírus. São números que levaram a administração a intensificar campanhas e comprar a usina. De fato, nós estamos com né, números alarmantes, tanto de infectados Quanto de óbitos e temos adotado ações para diminuir a alta de contágio e também é, o número de óbitos. É, quando nós adquirimos essa usina, veja bem, é, nós adquirimos justamente porque nós observávamos que o número de contágio na cidade estava é, sendo muito crescente e que nós iríamos precisar desse insumo. Não podemos nos descuidar e deixar crescer essa infecção porque está muito difícil, nós estamos lutando por vagas, hospitais lutando pelo tratamento. Né, temos o um tratamento precoce, mas ainda o que nós mais dependemos é da consciência, né? Conscientização das pessoas, né, que mantém o isolamento, faça o isolamento correto dentro de casa, né? Nós estamos orientando bastante isso.